Quem também está ansioso para retornar ao Maracanã nesse domingo é Oswaldo de Oliveira. Afinal, lembranças de lá não faltam ao treinador. Da invasão corintiana em 1976, à conquista do Mundial de Clubes em 2000. Em entrevista exclusiva, ele relembrou esses momentos e falou sobre a expectativa no retorno ao time paulista. Parabéns para vocês! Todos vocês, parabéns! Eu estou vivendo uma lua de mel. Né? É uma sensação extraordinária, porque o que eu passei aqui num tempo mínimo, né, foi muito compacto, a forma que as coisas aconteceram, né, com a intensidade que aconteceram, aguça muito, sabe, essa vontade, essa sensação. Então, eu estava muito ansioso. E, de repente, chegar perto desse objeto que foi... Você isso foi, é você faz parte, né, disso aqui, né, Oswaldo? Isso é fantástico. Eu abracei uma vez, vou abraçar de novo. Muito carinho, sabe? É uma afirmação muito grande que eu tive na minha vida, na minha carreira. Uma coisa que eu fico arrepiado até hoje, que foi ali que aconteceu a primeira vez que eu ouvi o Todo-Poderoso Timão. Eu acho que a torcida do Corinthians, ela entendeu que tinha que ser uma coisa que segurasse, que desse apoio, mas que não podia ser muito explosiva, porque nós íamos ter que arrastar aquele jogo até os 120 minutos. Então eu me lembro que no segundo tempo do jogo, né, a nossa torcida estava atrás e começou aquele "Oh, todo poderoso de novo". Cara, aquilo foi tomando, foi crescendo e aquilo tomou conta, sabe? E nos deu uma força muito grande. Isso, para mim, assim, a lembrança mais marcante que eu tenho daquele dia. E voltar ao Corinthians não tinha como dizer não ao presidente Roberto de Andrade? Já foi na terceira tentativa, né? Porque, como eu estava trabalhando, e eu nunca fiz isso, abandonar um serviço por outro. Eu conversei com a diretoria do esporte, eles entenderam também. Essa transição tinha que acontecer como aconteceu. E agora você, um pouco de soltar as amarras, assim, de falar do Corinthians, soltar toda a sua corintianice? Tem uma coisa com relação ao Corinthians que é, assim, muito particular. Por exemplo, se eu tiver num outro clube e disputando um título, uma posição com o Corinthians, como isso já aconteceu, se eu visse um jogo do Corinthians, eu não conseguia torcer contra. É. Impressionante. Depois, se o resultado me satisfizesse, eu digo, pô, legal, foi bom. Mas durante o jogo eu não conseguia. Era impressionante isso. Mais um capítulo interessante isso. que a história vai contar, né? Você isso. Já está preparado para pisar no Maracanã? Ah, eu tô. E assim, muito motivado e muito ansioso, sabe, porque, na verdade, é um encontro maravilhoso das duas maiores torcidas do futebol brasileiro, né? Para mim, sempre foi um jogo muito especial, muito bacana. 5 de dezembro de 1976. É. Eu fui nesse jogo. Você tava lá? Contra o Fluminense, eu fui. É mesmo? E eu fui para a torcida do Fluminense. Mas não torci pro Fluminense. Não tinha como? Não. E só tinha corintiano. O jogo era no Rio, o jogo do Fluminense. Foi o teu primeiro contato com a torcida do Corinthians? Foi. Foi ali que você percebeu? Foi, nesse dia. No dia desse jogo. Dá para prometer para a torcida do Corinthians Libertadores ano que vem? Ou é te colocar muito numa saia justa? Eu vejo com muito otimismo a classificação para Libertadores. Vejo mesmo. Pelo que eu encontrei no grupo, pelo que pode ser feito nesse curto espaço de tempo. Mas eu não faço promessa porque é uma questão de hábito. Oswaldo, obrigado. Valeu, Dedé, um abraço. Obrigado. Você, muito obrigado. Bom jogo para você lá no Maracanã e bom trabalho nessa sequência de Corinthians que muito obrigado. A gente percebe que você está em casa. Muito valeu. Obrigado. Obrigado.